my God! Oh! E aí, o Leão Ascendente? E aí, rapaziada? Meu Deus! Levei uma guidãozada na cara. Misericórdia! Meu Deus! Mano, hoje é vídeo de mini quadriciclo pra vocês. Rapaziada, aqui está meu mini quadriciclo. E, velho, hoje vai ser o rolê de verdade com ele, porque quando eu consegui deixar ele pronto, teve vários probleminhas técnicos e eu não consegui andar, mano. Na hora que eu cheguei em casa pra andar, a vizinha ficou enchendo o saco e não deu pra andar. Mano, vai, Leo, eu quero andar. Você quer dar uma voltinha? Sabe o que você fizesse? Ah. Faz de novo agora com o mato ali. Não, mano, esse eu já não, fiz, eu já fiz um vídeo rampando ali, mas estava sem mato. Bom, rapaziada, vamos tentar andar. A vizinha reclamou muito, mano, porque tá só o cano aqui, ó, o mini quadriciclo. Vamos ver se vai pegar. Bom que aqui não tem vizinha, né? Tem só mato. E aí, parece que não tá funcionando mais. Tem que clicar aqui, ó. Vai. Posta sempre. Eu vou dar um empurrãozinho, não sei, você vai ver que vai coisar de primeira. Vai, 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 vai. Ah, engata, viado! E agora? O que aconteceu? Não sei, parece que a corrente escapou, mano, o barulho, tá ligado? Escapou? Ah, não. Não escapou não, é barulho. Não sei o que é. Ué? Meu quadriciclo arrumado quebrou. Ah, lá, de novo. Vai. Vai. Peraí, foi, foi, foi. Acelera, acelera. Ah, moleque! Boa! Chamando uma curva maluca só de duas rodas, empinou. Tá pega. Mano, é muito louco. Você é louco. Esse quadriciclo, mano, de verdade, velho. Ele é muito resistente, mas ele é um minizinho. Minizinho. Fez a curva maluca de duas rodas. Virou. Quase entrou no meio, viu? Vai, cai, cai! Grau top, nota 10. Rapaziada, o bagulho é o seguinte. Agora que eu consegui ligar ele, já esquentei o motor. Mano, eu vou subir com ele lá. E eu vou tentar fazer um desafio de quem dá mais grau no meu mini quadriciclo. Mano, todo mundo quer andar nele, até porque ele ficou muito tempo parado, tá ligado? Misericórdia! Quadriciclo, fica ligado! Certeza. Ô, você é mancada, eu acho que o Renato tinha que ser o último a andar. Porque depois que ele andar, ninguém mais anda. Cupim! Nossa, cara, a bateria, viado! A bateria! Olha! Olha! O banco! Tá mijando! Renato, você virou pra trás, viado! E a pai tá, viado, meu amigo sofreu um acidente. Você tem que ser o último a andar, mano. Meu amigo sofreu um acidente. Ai, viado, eu machuquei de verdade, sério. Eu sei que machucou, virou você. Renato do céu. Viado, eu tô de longe, Bruno. Viado, ele virou pra trás com tudo, com até a bateria na cabeça dele. Caiu, viado, mijou e tudo. Nossa, viado. Thiago, primeiro acidentado do dia, mini quadriciclo. O bagulho passou, mano. Eu tô olhando você com essa blusa. Eu sei que não tem nada a ver, mas você é São Paulinho? Ele é, mano. Agora eu perdi a amizade de verdade. Foi por isso que você caiu, viado. Ah, você é goleiro? Ah, muita coisa. Ele é fã do Neymar, mano. Ah, não, eu também sou. Quando o Neymar jogava no São Paulo, não tinha pra ninguém, pai. Mas nunca jogou. Vai, quer dar um grau? Mano, ó, eu vou dar um grau. Eu vou dar um grau. Renato, você tá bem, mano? Se machucou? Você quer montar na minha garupa? Te leva lá em cima. Você caiu mesmo? Não, caiu, viado. Você não viu? Ele veio assim, ó. Eu barulho e já tava no chão jogado. Eu achei que era um viado caído no chão. Não, era só o Renato. É piada de São Paulo, né? Tipo, não tem nada contra, né? Eu só vou zoar, cara. Eu não vamos cancelar o Thiago. Brinks, quer dar uma volta? Eu vou dar uma volta primeiro, mas depois você dá, então. Ah, achei que você já tinha andado. Não, eu não andei até agora, o Renato... Não, o Renato, vem cá, não. Não, se liga, o Renato, ele caiu com o meu banco, soltou a bateria caiu em cima dele,
E, mano, o Coronado tinha falado. Por que você deixou o Renato andar primeiro? Ele vai... tem que ser o último, porque depois que ele anda, ninguém mais anda. Ele quebra. Isso é... Não, é regra, o Renato... Mano, mini quase cinco tá aqui. Vou dar uma voltinha. Vamos ver. Rapaziada, minha vez. Mano, eu não sei por que meu quadriciclo não tá ligando, mano. Eu tenho... Eu acho que tem ele que tá... levar pra oficina de novo! Ele tá com o Osmar. Osmar o quê? Osmar Contato. Vai, empurra aí, Coronado. Posso te empurrar? Posso te empurrar? Vai! Boa! Bora, bora! Ó, vamos ver se eu tô bom no grau, rapaziada. Tô. Vai, vamos ver. De novo? Mano, o quadriciclo é muito top, mano. Renato caiu. Pô, agora eu vou levar, hein? Vai. Tá pega. Eu vi mesmo. Levou, foi tudo. Raspou o kit. Raspou. Aqui é grau. Caramba. Mano, caí. Mas o quadriciclo não caiu em cima de mim. Você falou que ia levar um tombo, era? Levar um tombo, você não entendeu? Mano, agora vai. Depois do tombo maluco. Ó, valendo. O Renato, ele desistiu. Ele ia botar o rastro no raio de grau. Uhum. Vamos ver quem leva mais? Vai. Mano, então vai. Eu tô destreinado. Ó, dessa árvore, hein? Não, mas vai ter que pegar no tranco, porque o Renato acabou com a bateria. Ah, cara. Entendi. Então vai. Putada! Agora vai! Ninguém é sujo não, ô tonto! Ah, vai! Não, se o senhor nem quer pegar eu. Não, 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 não. Meio fraco, hein? Mano, meio fraco. É difícil, rapaziada, é difícil. Ah, tá levando! Viado, na moral. Eu queria empinar, mas não consigo. Tu pode sentar? Pode. Não, sou eu agora. Na descida mesmo? Não, foi o monte, foi o monte. Ó, de lado ele domina, mano. Parece que ele tá pegando a câmera.
degrau maluco. Tipo igual. Não, foi bom. Claro, foi bom. E arrumei o 4-5. É, tá bom. Você ganhou, Thiago. Você ganhou. Aqui, ó. Vai, Gui. Vamos ver quem vai ser o mais pior. O Renan ou o Gui? Quem vai ser o mais pior? Sou ruim, Aqui é o frente trás, já entendi. Isso, aqui é o frente trás. Aqui é o acelerador. Acelera e... Que? Olha como ele vem. Vai. Puxou. Que é isso? Que ele fez? Cabeça, costa, caixão, vela preta. Cabeça, ombro, joelho e pé. Acelera e puxa. Caralho! Traução! Mano, a sorte é que não tá vindo, mano. Se vira, ele cai de copo. Vai, Gui, vai, Gui! Ô, Renato, acelera isso aqui, não vai? Acelera bom? Tudo! Misericórdia, meu Deus do céu! Grau top, nota zero! Nossa! Só qual bateu? Mas o menino ali quase morreu, viu? Tá bom, deixa eu ir. Você viu que subiu um montão? Eu vi! Pô, eu lembrei daqui até lá, viado! Ah, levou! Ah. Nossa! Eu tentei puxar o freio de mão ali, ele não fez o drift, mano. Você quase subiu em cima da rua. Freio de mão? Quase, né? Passou tudo assim, cara. Marcado. Não cai, mano. Você tá sem roupa. Como é que dá o tranco? Tô sem roupa, tá uma camiseta amarela ali, as janinhas tá agindo sobre aí, que é girassol. Quero ver a janela cair. Vai, pode ir. Mas como é que liga? Caladinho. Ó, você vai dar tranco pra frente e pra trás. Tá no meu? Pra frente e pra trás. E volta pra trás. Vai. Engata ré e acelera. Aí já dá. Pra trás. Um pouquinho pra trás. Aí. Pra frente. Ai, meu Deus. Não dá, aliás. Ai, Teco, dá pra... Não vai! Acelera tudo! Ai, tá mano, ele sai de fora do quadriciclo. Eu tem que ficar em cima do quadriciclo, mano. Eu fiquei rodando aqui, acompanhando ele, fiquei tonto. Cadê o freio? Mano, o Renan, ele tá perdido no quadriciclo. Oh, sabe o que acontece? Ô, oh, não é verdade? O mini quadriciclo pro Renan é do tamanho dele. Ô, Renan, o mini quadriciclo pra você é do seu tamanho. É só quadriciclo pra você. Vai, anda da roda. Vai bater isso, que vai. Sai da frente! Coloca o pé! Se coloca o pé dentro do pé. Tô rodando. Vai. Acelera. Rodando! Não, tô tonto. A batalha chegou, Deus abençoando. Não. Anda lá, Té. Eu sei o que você quer, Té. Vai lá. Vai, Teco, mano, você domina. Mano, o Teco domina no grau, mano. De moto, tudo. Então vai. Olha o jeito que vai. Não, o Teco é bom, mano. Seu Teco vai humilhar o filho. Olha o que eu tirei aqui. Não, mas eu nem pinei. Ah. Aqui. Olha ali, mano. Tá o amarelo, pega. O povo acha que é. O povo? Olha. Tira a flor. Olha isso. Tá pega. O Renato caiu assim. Oxi! O Renato caiu assim, ele até desistiu, mano. Block no meu. Deixa eu colocar o banco aí. Quer de novo? Vai, Teco. Vai aprender, tem que cair. Vai, Teco. Acelera. É sim, vai ou não? Esse vídeo tá cheio de acidentes, rapaziada. É não, sei que não é verdade. É igual você cair de moto, mano. É quadriciclo?
rapaziada, vocês pensam que não, mano, mas dói, dói, é de verdade que cai, mano, é tipo, se virar pra trás, dói. Vai, Tec, acelera, puxa. Aê, boa, boa. Ah, não, eu ganhei. Não, não, eu ganhei. Não, ele ganhou. Eu ganhei, mano. Pera, eu levei muito mais. Eu levei mais que você. Ô, louco, eu fiquei até de pé. Rapaziada, deixa nos comentários aí, mano. Quem ganhou, eu ou o Thiago? Ô, louco, viado, eu levei daqui até lá naquela arda, pra ter. Ô, louco, tem sim. Nervoso, né? Andar com a pausa é só pra quem sabe. É, deixa... Mano, só mais uma andadinha, segura aqui. Vai, rapaziada, vai. Ó. Circo de Soleia. Na moral, domino. Vou levar até eles ali, ó. Sai da minha frente, como que eu dou grau, maluco? Mano, nervoso, velho, na moral. Olha, mano. O Léo já tá com a tira aqui, ó. É só colocar... Para! É só colocar essa caminhonete e marrar com o Léo e tu para. Eu humilhei, Thiago. Quem você acha que ganhou esse? Ah, você ganhou, mano. Grau top. Rapaziada, se você gostou desse vídeo, mano, vários acidentes, várias quedas, vários graus, várias brincadeiras, deixe muito seu like se você quer um vídeo quase igual esse, mas diferente. Deixe nos comentários. Ué! Então é isso, mano. Valeu, falou. Para o idiota. Idiota. Nossa, jogou a Gropó, viado. Ai. Nossa, ele não fez isso. Valeu, falou.